aí, falou? Valeu. Algum que meia da noite? A cidade é o seguinte, olha lá, ó. Matinchau já é. Enfim, chegou em mais Matinchau. Matinchau. Tchau. E aí, meu irmão? Detonou, legal, velho. Né? Nossa. O bagulho ficou... Pedalaço. Foi detonante mesmo. E é isso aí, ó. Hard Bike Tour continua. Amanhã nós vamos ter que, acho que, desviar lá pra Talaga, sei lá, vamos estudar a situação. Mas é isso aí.